Atenção, emissoras parceiras. Bom dia. A partir de agora, em 10 minutos no ar, em mais de 200 rádios de todo o Brasil, um programa de fé e evangelização. Programa Café da Manhã. Apresentação: Padre Pedro das Romarias. Momento de meditação com a palavra de Deus. Programa Café da Manhã. 10 minutos diários de evangelização. Bom dia, povo de Deus. O evangelho de hoje é Mateus 25, de 1 a 13. Vamos escutar? Então o reino dos céus será semelhante a 10 virgens que saíram com suas lâmpadas ao encontro do esposo. 5 delas eram tolas e 5 prudentes. Tomando suas lâmpadas, as tolas não levaram óleo consigo. As prudentes, todavia, levaram de reserva vosso vaso de óleo junto com as lâmpadas. Tardando o esposo, cochilaram, todas adormeceram. Não veio no meio da noite, puderam ouvir um clamor. Eis o esposo, indo-lhe ao encontro. E as virgens levantam-se todas e preparam suas lâmpadas. As tolas disseram às prudentes: dai-nos o vosso óleo, porque nossas lâmpadas estão apagadas. As prudentes responderam: não temos o suficiente para nós e para vós. É preferido irdes aos vendedores, a fim de o comprar para vós. Ora, enquanto foram comprar, veio o esposo. As que estavam preparadas entraram com ele para a sala das bodas e foi fechada a porta. Mais tarde chegaram também as outras e diziam: Senhor, Senhor, abre-nos. Mas ele respondeu: em verdade vos digo, não vos conheço. Vigiai, pois porque não sabeis nem o dia, nem a hora. Amém. Mãe do Carmelo, olhai vossos filhos, a fé deste povo que hoje vos preza. Com hinos, com dores, com risos e preces, entregam suas vidas em sinal de amor. Mãe, ó mãe, abre os teus braços e acolhe o Recife. Mãe, ó mãe, abre os teus braços e acolhe. Mãe do Carmelo, olhai nossas ruas, vede o sofrer. Agora, no programa Café da Manhã, momento de reflexão. Um pequeno comentário. A santidade é dom de Deus para todos. Somos santos desde o batismo, quando nossos pecados foram perdoados e escolhemos a caminhada que nos faz verdadeiramente felizes. Mas o que é ser feliz? É fazer os outros felizes, colocar-se no lugar do irmão e tratá-lo como se gostaria de ser tratado. Nosso Senhor resumiu esse modo de viver com o seguinte conselho: tudo o que quereis que as pessoas vos façam, fazei vós a elas. Que palavras gostaríamos de ouvir do outro? Sem dúvida, os elogios sinceros que com amor podemos achar no outro. Amém? Vem e segue-me, toma sua cruz e segue-me. Vem e segue-me, toma sua cruz e segue-me. Quero falar pra você, esse chamado nos propõe uma... De segunda a sexta, levando a palavra de Deus para todo o Brasil, através do rádio. Apresentação: Padre Pedro.
Olá, bom dia, Padre Pedro. Gostaria de mandar ou pedir oração ou orações para minha filha Maria Paula e para meu pai Sérgio. Me chamo Solange, moro em Campina Grande. Bom dia, Solange. Muito obrigado aí, os paraibanos, Campina Grande. Me diga seu endereço e a rádio que você escuta e o horário, viu, Solange? Um grande abraço. Vamos rezar por sua filha Maria Paula, viu? Deus abençoe por seu pai também, Sérgio, viu? Um abraço carinhoso. Bom dia, Padre Pedro das Romarias. Me chamo Cleide de Toritama. Gostaria de pedir oração por todo o mundo. Padre, sua bênção. Deus abençoe, Cleide Toritama. Vamos estar juntos, né, Cleide? Se Deus quiser. Que raio você escuta o nosso programa e o horário aí em Toritama. Deus abençoe, tá bom? Envie uma mensagem ou áudio para 81 99710-8896 e participe do programa. Estamos aguardando seu áudio. Diga seu nome, o nome da rádio, o estado e cidade. Programa Café da Manhã com o Padre Pedro das Romarias. Prepara aí seu copinho com água e daqui a pouco eu volto para a bênção final. Deus está aqui neste momento. Sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida, seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento. É Ele o autor da fé, o princípio e fim de todos os seus tormentos. Ainda assim viver noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará. Atenção, emissoras, enviem pra gente o nome da sua rádio, cidade e estado. São mais de 200 emissoras em todo o Brasil, transmitindo o maior programa católico nas ondas do rádio. Uma produção centraldamídia.com. Conteúdos para emissoras de rádio. Cura-me, Senhor Jesus. Jesus, coloca tuas mãos benditas, ensanguentadas, chagadas e abertas sobre mim neste momento. Sinto-me completamente sem forças para prosseguir carregando as minhas cruzes. Preciso que a força e o poder de tuas mãos, que suportar a mais profunda dor ao serem pregadas na cruz, reerga e cure-me agora. Jesus, não peço somente por mim, mas também por todos aqueles que mais amo. Nós precisamos desesperadamente de cura física e espiritual através do teu consolador, de tuas mãos ensanguentadas e infinitamente poderosas. Eu reconheço, apesar de toda a minha limitação e da infinidade dos meus pecados, que és Deus onipotente e misericordioso para agir e realizar o impossível. Com fé e total confiança, posso dizer: mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Por esta manhã é só, um bom final de semana e até segunda-feira, com a graça de Deus. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Atenção, emissoras parceiras. Acabamos de apresentar, em mais de 200 rádios de todo o Brasil, o programa Café da Manhã. Apresentação, Padre Pedro das Romarias. Até o nosso próximo encontro. E eu tenho certeza que não há riqueza maior que o amor que há em toda missa, em cada clamor. Que esse homem santo leva a Deus um canto,
que transforma o coração. Quem busca a esperança no olhar de uma criança vê que é importante para um país uma igreja santa, e na comunidade onde mora um padre o povo vive mais feliz.